Atualizou, foi embora, agora o gol resiste do Marcelo Espinosa. Veio na contramão, rodou, aí ele é seu. É só esperar os 8 segundos, vai passar a liberar. Vai passar a liberar, passou a liberar. Tempo do novo líder do programa Super Bowl, Premier. Impressionante que não dá espaço para o maluco. O animal roda do lado contrário da mão e só aumenta o grau de dificuldade do